Monica's in. Yes. But I'm walking. No, no, wait. Yes. Cheer, cheer a bit. Cadê a my mommy? Cadê? Cadê? Oh, ok. Cadê my mommy? Let me see. Yeah? Let me see. Mãe, go é open. Free. Huh? É free, hein? Fica aí, perdão. Tiver um pouco frio. Não. Não, não tinha. Que foi? A mãe que vai com essa roupa? Hã? Vai. Vai, ela vai descer. Não, mãe, é frio, não. Não? Não, não. Mãe, que cama aí? Mônica! Cadê a Blue Flag? Oh, Deus, aqui está a minha boca! Ok, tá bom. Tá bom, você! Tá, tá bom, mas essa blusa amarela tá bom, fundinho. Fire! Peraí, minha, tá escuro. Essa aqui é? É, tá bom. Yes. É, vem por cima, é? É, usa assim por cima, né? Né? É, mas isso aqui não protege não, é bem fresquinho esse aqui. Enfia a boca assim. Vai! No qual? Essa blusa aí? Sim. Espera, Mônica, tira isso aqui. Não, eu já tá de sair, daqui a 5 minutos. Eu vou passar aqui. Vamos inimer... Tira, mãe, isso daqui, Mônica! Coming to town. Whoa, whoa, whoa.